Ok, é hora de chamar ao palco um dos nossos convidados mais especiais, especiais para nós, porque era uma das bandas que a gente idolatrava naquela altura. Rafael Maia, dos V12. Para quem não sabe, se conhecer, o Ronaldo saiu de um dos temas de V12. Mas este era o nosso tema favorito da banda na altura. Motherfuckers! Sejam muito bem-vindos a este Circo das Aberrações. Eu sou a aberração número 2. Espero que gostem dos temas que os vão cantar. As cantigas. Dá-lhe pica. 1988, já. Quero ver aqui um pequeno small circle beat.
minha pisca. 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 Oh, lá está a sanfona. Rafael Maia B12, nosso obrigado. Ora, no meio aqui da confusão, eu não sei se está aqui hoje presente o Luís Lisboa, já tinha o convidado para vir fazer o que entende connosco. Hã? Acho que ele se baldou. Mas o tema vai ser tocado na mesma, como é óbvio.